vai tentar vindo aí? Atenção, categoria, 6 segundos. Ameaça de morte imediatamente, 6 segundos. Ameaça de morte imediatamente para frente. Primeira chamada para a categoria, 5 segundos.
Thank you.
Última chamada. Para Agnello, Marquese, Neto Macedo, William Daniel, Bunkersen, Alexandre Pereira, Claudinei Mazzucchetto, Mazzucchetto e Caio Vitor Carmo. Rafael Passuto.
Pode ser que eu vou ter um.
A terceira esquerda agora na vez do número 13. Lava, fica comigo, você não vai gostar desses caras que estão aqui. É o Caio Lins, o cara. Já vem pintar com massa, né? Já pintou pra direita? Eu preciso ver. Ei, a gente falou que não precisa nem sol, né? Não. Tem areia na pista, né? Exatamente, por isso que eu consegui ver. Se fosse perderia mesmo. O sol já não tá muito bom, né? Conterrâneo, fica aí porque agora tu vai gostar. Ó, amanhã é o seguinte. Não sei se, pra quem assiste o Fora das Pistas que eu apresento, né? Esse tempo eu tive o privilégio de ter lá o meu grande amigo Madagascar. Eu fiz ele, ó, tá até dando uma limpada, né? Uma purgada, como a gente pode falar, no óxido nitroso. E eu fiz ele tirar o tênis, meu parente Espatosti, né? Eu fiz ele tirar o tênis do Bob Esponja. E ele me deu um lanzinho, né? Daqui eu vou lá do nosso belíssimo Madagascar. E amanhã eu vou vir em homenagem a ele, meu povo. Agora passa. O Denis Amarelinho do Bob Esponja, eu corri. O Carlão tá me olhando ali, deixa pra o Carlão falou: o que eu fiz na minha vida pra ensinar o Jato? É que eu ganhei o tênis do Madagascar, do Bob Esponja. Sabia? Não, do Bob Esponja eu tô na Madagascar. É. Entendeu pra entender? A idade chega e a gente para de identificar os personagens. Boa, chega, boa. Você sabia que o Mimi tem mais de 100 anos? E tem a virada da história, né? Vamos lá. Tá vindo já aí mais uma turma? O Mimi tá por aí também. Thank you.
Quando manda não tá dentro, é? Ah, quando manda não tá dentro, é que ele disse. Porra, mano. Pelo carro do mano? Tá foda, hein, mano? Ficou excepcional. Vamos de lá, mano.